joinha no vídeo.
Eu lavo o dente, eu faço e tomo banho, faço eu lavo o dente, faço a gente que se abandona, que embora a gente fica vindo sair de que ninguém quer que se pela morada, não sei o que. Como te tocar para eu ter emoção e a Lucena do lá em casa que eu mudei de condição dele no porque o Rafael gentilmente abriu de cantei que ali que lá no comentário. Todo dia que eu sou pra agradecer, né? Então, tem que pagar. Além de gostar muito do que ele diz. Eu não vou mentir aqui que todas as ideias do Rafael Pécio comi ideia, mas a maioria fez. Religião, por exemplo, é uma coisa que tem um pensamento. E eu tenho outro. Mas o Rafael respeita toda religião. E quem se o vídeo fica aqui, bem.